Mm-hmm. How's it going? This is Chialson from English from the Star channel. Today I'm going to teach you how to sing a beautiful song called Demons by Imagine Dragons. It was requested by Mel Batista. I hope you like the video. It's a very cool song. I want to say thank you, Mel, for asking this lesson. So, let's go. Fala, pessoal. Tudo beleza? Chialson do canal English from the Star. Hoje nós vamos aprender como cantar a música Demons da banda Imagine Dragons foi uma sugestão do Melk Batista. Espero que o vídeo possa ser útil para ele e para todos vocês que estão assistindo nesse momento. Bem, então nessa parte nós vamos unir when com the days com our um, esse and a gente vai tirar esse d na verdade, como o za tem uma sonoridade de D, a gente vai anular esse daqui. Tranquilo? Cards, nós vamos unir também com all. Então, nós vamos pronunciar mais ou menos assim: When the days are cold and the cards all fall and the saints we see are all made of gold. Entendeu? When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. Um, você pode pronunciar when the, when the, ou when na, when na. Tranquilo? Tirando o TH e colocando o N. When the days are Beleza? Não tem problema. Então, when the, ou então, when na. Esse days você vai unir com or. Days a, days a. And the, and the, cards all, cards all. When the days are cold and the cards all fold in the saints, we see our all. Our all. Are all. Aqui é como se tivesse estresse um, nessa palavra. Or, or, are all, are all. Made of, made of gold. Beleza? Coloca um R aqui, ó. Made of gold. When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. Tranquilo? When your dreams all fail And the ones we hail Are the worst of all And the blood runs stale Sem maiores um, dificuldades aqui, né? Esse your, você vai reduzir a pronúncia para iã. When your dreams, when your dreams Porém... Nada te impede que você use a pronúncia normal, que é your. When your dreams. Entendeu? Esse fail, você vai unir com esse and. Eu só coloquei aqui para facilitar o entendimento. Assim como essa palavra hail. Hail, você vai unir com are. E worst, você vai unir com of eu, all. Tranquilo? Então. When your dreams all fail And the ones we hail Are the worst of all And the bloods run stale Tranquilo? Um, você não vai colocar a palavra como se fosse assim, a palavra cheia. Fail. Fail. Assim como em hail e stale. Tenta perceber como é fraquinha. When your dreams all fail and the ones we hail are the worst of all and the bloods run stale. Conseguiu compreender? Espero que sim. Vamos para a próxima parte. Awana, I Awana, I Lazy Version, Awana. I wanna hide the truth. I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. Entendeu? I wanna hide the truth. Lembra que eu falei que essa palavra hide, hide, ele pronunciava hide, bem fraquinho, não, não dá tanta ênfase nessa curva. Hide Hide. Opa, não tá arriscando. Hide, hide. É como se ele falasse hard. Entendeu? I wanna hide the truth. I want wanna shelter you. But with, but with, but with, but with, but with ou but with. Tranquilo? Por que que ele uniu aqui o but com with? With. Porque. Nós temos aqui uma sonoridade de vogal, U. Então eu posso unir, but with. Entendeu? But with the beast inside. Já em outras versões ao vivo, ele falou, but with. But with the beast inside. Entendeu? O inglês é, é impressionante, é uma língua excelente. There's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. We still are. Still. Você não vai pronunciar still. Still are. We still are made of greed. Made of. Made of. We still are. We still are made of greed. Entendeu? Aqui, né? I wanna hide the truth. I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. Now, agora vamos lá para cima. This is my kingdom come. This is my kingdom come. Lazy version. Beleza? Nós não vamos pronunciar MAI, nós vamos pronunciar MA, M-A, MA, beleza? This is my kingdom come, this is my kingdom come When you feel my heat, look into my eyes When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Entendeu? When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. It's dark inside. Close, não é close, é close. Beleza? Porque aqui está dizendo para não, não chegar ou não ficar tão perto, né? Porque está escuro aqui dentro, né? Mais ou menos isso. Beleza? Então, um, when you feel my heat, look into my eyes, it's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. It's dark inside. Deu pra compreender, né pessoal? Aqui ele repete mais uma vez. It's where my demons hide. E depois vem pra cá. At the curtains, call is the last of all when the lights fade out of the sinner's crowd So they dug your grave in the masquerade. Entendeu? Essa palavra aqui, curtains, na versão de estúdio, ele fala, ele pronuncia curtains. Curtains call is the last of all curtains curtains, mas ao vivo ele falou a pronúncia comum curtains curtains. At the curtains call is the last of all. Beleza, então fica ao seu critério. Você fala curtains que é o comum ou como na versão de estúdio curtains. At the court and Call is the last of all. Entendeu? When the lights fade out. Esse fade com out você pode juntar. Coloca um R aqui: fade out. Fade out. When the lights fade out, all the sinners crawl. So they dug your grave and the masquerade. Entendeu? will come calling out at the mess you've made. Isso aqui tá na outra folha. Então, só pra gente um, pegar o fio da, me da meada, né? So they dug your grave and the masquerade. Masquerade. Welcome, calling out at the mess you've made. Lembra que eu falei que ele está pronunciando aqui com um timbre mais fechado essa palavra? Colin, Colin. Ele está pronunciando calling, calling. Alguma coisa mais ou menos assim, com esse timbre mais fechado. Welcome, Colin, now. Colin, now. Colin, now, re. Colin, now, re. Will come calling out of the mess you've made. Don't wanna let you down, but I am hell bound. Though this is all for you. Don't wanna hide the truth. Entendeu? Don't wanna let you down. Aqui ele poderia ter falado let you down, mas ele falou let you down. But I'm, but I'm. Ah, você um une esses três aqui. But I am hell bound, though this is all for you. Don't wanna hide the truth. Bound. Beleza, pessoal? E daí tem essa parte aqui que eu não vou repetir, porque a gente já aprendeu anteriormente. Tá legal? Essa parte aqui já foi, né? Por isso que eu já risquei. E depois vem pra cá. they say it's what you make i say it's up to fate it's woven in my soul i need to let you go your eyes they shine so bright i wanna save the light i can't escape this now Entenderam? they say it's what you make what you what you make I say it's up to fate. It's woven. Esse it's é esse daqui. Eu coloquei aqui porque no finalzinho ele une. Fate. Fate. Mais uma vez. They say it's what you make. I say it's up to fate. It's woven in my soul. Woven in my soul. I need to let you go. E aqui, o need, você vai pegar esse D, e vai colocar aqui no lugar do T. Você pode falar tanto da quanto do. I need to let you go ou I need to let you go com som de A, entendeu? Your eyes they shine so bright, I wanna save the light. I can't escape this now, unless you show me how. Entendeu, pessoal? Aqui embaixo está escrito unless you show me how, unless you show me how. Tranquilo. Bom, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Uh, se gostou, deixa o seu like. Compartilhei com, com a galera e até o próximo vídeo.